Alô, turma! Um grande abraço! Um abraço gigante a todos vocês ligados no canal Atenção Vascaínos, no Pique! Está entrando no ar o nosso pré-jogo! Já já, a bola rolando em Porto Alegre, Vasco da Gama e Internacional! Já curta esse vídeo, já deixa o seu comentário, a sua mensagem, quero saber de você. O Vasco vence hoje? Como vamos vencer ou não? Se o Vasco vai ter dificuldades? Eu quero entender de você qual é a sua realidade em relação ao nosso time. Aliás, eu quero saber uma outra curiosidade de vocês. Vocês já colocaram cerveja na geladeira? Vocês bebem durante o jogo? Vocês petiscam, comem alguma coisa? Olha, outro dia um amigo me disse, Flávio, você fica vidrado. Eu não gosto de nada, não gosto de conversar. Não dou bom dia, não dou boa tarde, não dou boa noite. Não quero nem conversar com as pessoas. Na hora do jogo, eu fico concentrado. Fico apenas ligado nos jogadores e principalmente naqueles caras de preto, de amarelo e azul, que normalmente fazem uma lambança. Rezo para que eles possam apitar bem. E o Vasco pega hoje o Internacional e eu, da mesma forma, vou ficar na minha. Quem quiser beber, quem quiser comer alguma coisa, tudo bem. Mas para mim, bebida e comida tem hora. E não é na hora do jogo. Mas eu quero a sua mensagem, eu quero a sua opinião. Quero ouvir os companheiros, que eu quero saber deles o que, é que eles acham. Como é que o Vasco vem, como é que o Vasco tem que vencer o Internacional ou não. Se um empate fora de casa é um bom resultado. Será que o Vasco hoje passa para a fase adulta do Campeonato Brasileiro? O Vasco está em 11º, o Internacional é o 6º. O Vasco fez já bons jogos fora de casa. Até foi derrotado, como foi no jogo com o Corinthians, como foi no jogo com o Cruzeiro. Fez um bom jogo contra o Palmeiras lá no primeiro turno, aquele 1-1, que o Vasco teve aquele pênalti mandrake do Leandro Castan. Mas de qualquer forma, o Vasco vem de 2 vitórias em casa, Fortaleza e Botafogo. Venho de um empate frustrante fora de casa contra o Avaí. E a expectativa agora em relação a como vai ser enfrentar um adversário forte. Guerreiro, Nico Lopes, D'Alessandro, Cuesta, Patrick, tem um bom time, o Internacional. Mas é um time estranho, um time esquisito. É aquele time que você vê no papel e fala assim, esse time vai brigar por título brasileiro. E o Inter não vai. Não vai em competição nenhuma. Na Copa do Brasil não foi. Não foi na Libertadores. Não vai no Brasileiro. Tá aí brigando por pré-Libertadores ou então ficar no grupo da Libertadores. Mas com grandes jogadores não chega. E ainda tem uma prerrogativa. O Internacional está sem treinador. Está com um treinador interino. Treinador talvez venha um argentino, Eduardo Cudê, só para o ano que vem. É um negócio meio estranho o Internacional. O Vasco tem como aproveitar isso? O Vasco precisa aproveitar esse momento de ter um interino do outro lado? Ou isso não tem nada a ver? Quem faz o jogo é o Vasco. Vanderlei Luxemburgo vai repetir a equipe, vai ter os mesmos jogadores para essa partida. O que que isso pode mudar? Quero ouvir os meus companheiros, quero saber também a sua opinião. Volto a dizer, curta esse vídeo, compartilhe, deixe aqui a sua mensagem, inscreva-se no canal para a gente bater muito papo sempre em todos os nossos momentos de pré-partida. São momentos tensos, muito tensos. Manda daí, rapaziada, quero ouvir a opinião de todos vocês. Beleza, Flávio, beleza, amigos ligados nesse pré-jogo do Atenção Vascaínos. Daqui a pouquinho, hein? Vasco Internacional, lá em Porto Alegre. O Vasco muitas vezes não se dá muito bem lá, não. Mas esse jogo, olha, botei até a camisa especial, ó. Vai ser uma guerra de estrelas, porque pelo lado do Vasco, o Vasco vem jogando muito bem, principalmente no setor ofensivo, com esse trio formado por Ribamar, Marrone e Rossi. E eu acho que a lei do ex pode prevalecer com a camisa do Rossi fazendo os gols ou o gol da vitória nesse jogo em Porto Alegre. Vai ser uma guerra, o Internacional vem de vitória fora de casa e precisa se consolidar entre os 6 primeiros colocados para ficar próximo de uma vaga a Libertadores da América. E esse é o sonho do Vasco, chegar lá perto desses 6 primeiros colocados é o objetivo do Vanderlei Luxemburgo. Ele não trata muito bem ainda sobre isso, porque o Vasco ainda não se livrou totalmente da zona de confusão, mas essa vitória em Porto Alegre deve ser muito importante para o Vasco alcançar vitórias e alcançar uma posição mais bem colocada no Campeonato Brasileiro. Um jogo muito importante e eu acho que o Vasco, no contra-ataque, vai conseguir pelo menos um empate. Minha opinião, 2-1 para ser otimista, mas um empate não seria mau negócio jogando em Porto Alegre. Valeu, Flávio, quero ver o restante da galera. Fala, Flávio, fala, galera do canal, boa tarde, demais companheiros. Vamos para o nosso pré-jogo de Internacional e Vasco. Hoje o Vasco vai até o Sul enfrentar um Inter que é muito forte dentro de casa. No gigante da Beira-Rio, o Inter ainda está invicto e tem o 3º melhor aproveitamento do Campeonato Brasileiro. Além disso, eu fiquei espantado quando eu vi o número de gols que eles levaram quando jogam em casa. A gente já está na 26ª rodada, indo para a 27ª, e o Inter só levou 7 gols em seus domínios. Logo, além de ter camisa, o adversário de hoje é uma verdadeira fortaleza quando joga em casa. Porém, eu acredito que o Vasco pode ganhar esse jogo e agora eu explico como.
o Vasco tem que se aproveitar de algumas instabilidades que o Inter tem para a partida de hoje. Por exemplo, o Inter está numa instabilidade com o comando técnico. Tem o Ricardo Cubatini no banco, depois da demissão do Odair Helma, mas o Ricardo não sabe ainda se ele treina ou não o Inter até o final do ano, quando o Inter vai trazer o Eduardo Cudê do Racing. É que o Inter está na tela dura se tem um treinador tampão ou se vai com o interino até o final do campeonato. Além disso, o Inter tem vários desfalques para a partida. Rodrigo Moledo, Rodrigo Dourado, Rafael Sobis, Wellington Silva, William Potts teria dúvida. Logo, o Vasco vai pegar um Inter bastante remendado, mas que tem o retorno do Vitor Cuesta, xerifão da zaga, para muitos um dos melhores zagueiros jogando nesse campeonato brasileiro. Logo, o Vasco tem que ficar de olho, tanto na bola aérea, defensiva quanto ofensiva, porque na defensiva o Vitor Cuesta é dominante e na ofensiva ele está sempre desviando, é um zagueiro conhecido até por fazer bastante gol. Logo, o Vasco tem que ficar de olho nessa marcação. Falando agora um pouquinho mais de destaque do time do Inter, o time do Inter tem como maior destaque o D'Alessandro, o meio argentino, que constrói bastante o jogo, chato, sempre tenta apitar o jogo. O Vasco tem ficado de olho nisso também, porque ele tem sempre perturbando o juiz, sempre enchendo o saco, pedindo cartão. O Vasco não pode cair na pilha do argentino. E os colorados têm como principal goleador Paulo Guerreiro, ele que nunca fez gol no Vasco, espero que continue assim após a partida. Mas é um jogador que é o pivô, que é chato, sempre perturba o zagueiro. O Vasco tem que ficar de olho nele também. Como eu acredito que o Vasco vai ganhar essa partida? O Inter vem bastante fechado, mesmo jogando em casa, joga com três volantes, e o Vasco vai ter que se aproveitar dos seus contra-ataques para sair vencedor nessa partida. A bola parada, apesar de ter o Cuesta defendendo, o Vasco tem que aproveitar também, tem um jogo forte na bola parada rija, de Leandro Castan, o Jordan Hitch, estão sempre desviando as bolas cruzadas, então o Vasco tem que se aproveitar disso também para vencer a partida e bater o Internacional e emendar sua terceira vitória seguida na competição. Meu palpite para a partida vai ser 1-0 Vasco, suado, sofrido como sempre, e o gol marcado pelo Rossi, porque vai ter lei do ex lá no Rio Grande do Sul hoje, viu, Flá? Um abraço gigante, galera, e espero que no pós-jogo esteja todo mundo feliz comemorando a terceira vitória consecutiva do Vasco na competição. Boa, turma! Valeu, muito obrigado ao comentário de todos aqueles que participaram do pré-jogo aqui no canal Atenção Vascaínos. E aí, você está confiante? Você concordou com a opinião da rapaziada? Deixa aqui a sua mensagem. Eu vou dar a minha opinião. Acho que é um jogo muito importante. Eu digo sempre que os jogos do Vasco são importantes, mas alguns jogos são muito emblemáticos. O jogo com o Botafogo era um jogo importante porque o Vasco teria que conseguir uma sequência de vitórias em casa. Tinha conseguido resultados ruins dentro de casa, perdeu para o Santos, empatou com o Atlético do Paraná, resultados frustrantes e, de repente, precisava ter duas vitórias. Ganhou confiança de voltar a jogar em casa. E fora de casa, o Vasco faz uma campanha melhor esse ano do que em anos anteriores. Mas agora pega um adversário grande, um adversário poderoso, um adversário que tem camisa, que está na frente do Vasco. Então o Vasco precisa se comportar hoje como um time que vai dar o recado aos demais. Olha, o Vasco está aí. Se o Vasco consegue um bom resultado hoje em Porto Alegre, as pessoas vão começar a olhar diferente para o nosso time. Ah, Flávio, mas sem empolgação, sem empolgação. O Vasco é ainda uma incógnita em relação a esses adversários. Mas volto a dizer, o Vasco contra times grandes, fora de casa, tem jogado bem. Foi prejudicado contra o Cruzeiro, foi prejudicado contra o Corinthians, poderia ter vencido o Palmeiras em São Paulo, enfim. Então o Vasco já provou o jogo com o Grêmio, é um grande exemplo disso tudo. O Vasco poderia ter feito 2-0 em cima do Grêmio em Porto Alegre, não fosse prejudicado por uma falta inexistente do Rossi e acabou perdendo a partida. O que precisa ter é exatamente isso, equilíbrio. Fora de campo, geralmente, as coisas acontecem, mas o Vasco não pode se livrar disso com tanta facilidade. Mas o que é importante é o Vasco ter concentração para mesmo as coisas que aconteçam fora de campo não interfiram dentro de campo. Que o Vasco saiba que jogando fora de casa, o árbitro sempre tende a colocar um pouquinho mais para uma equipe do que para outra. Normal isso acontecer, mas para isso precisa ter personalidade, força, precisa ter força mental. O jogo hoje é um jogo de cabeça. O Vasco vai pegar um adversário que vai jogar em cima. É um time que tem bons jogadores, tem um elenco poderoso, está brigando por vaga na Libertadores. E o Vasco precisa mostrar que é Vasco. Jogar firme, marcando forte. A dupla de zaga tem jogado muito bem. Bruno Gomes entrou muito bem. É um menino que consegue desarmar sem dar porrada. Desarma bem. Quando tiver que dar uma porrada, vai dar uma porrada. Mas dá jovialidade e um talento ao meio campo que o Vasco não tinha. E esperar que os quatro homens da frente possam, com a leveza que tem, de repente conseguir alguma coisa com a defesa do Internacional. Rossi vem muito bem. Jogar simples. Receber bola, ir para dentro, tentar a jogada de fundo e aproveitar a ótima fase do Ribamar. Ribamar é um jogador que está iluminado. Saiu iluminado.
E eu acredito muito nisso, em questão de destino. Acho que o Papai do Céu, quando bota ali a varinha, quando bota ali o dedinho em cima, diz assim: filho, é o teu momento nessa hora, e eu acho que é o momento do Ribamar. Ele é um grande jogador, longe de ser criticado, já foi muito, eu mesmo critico muito o Ribamar, mas está num momento iluminado, está num momento feliz. E eu acho que quando as pessoas estão felizes, estão bem, estão com a cabeça boa, a tendência é que elas possam render mais. Marrone também melhorou muito. É uma questão de confiança, gente. Esporte é confiança, futebol é confiança. Você acerta o primeiro passe, você acerta o primeiro lançamento, é difícil você não acertar os demais. E o Vasco pegou o gosto de acertar. Tomara que isso possa acontecer. Eu acho que com 5 minutos, 10 minutos, a gente já vai sentir como é que o Vasco está. Se a bola rolar no chão, o Vasco conseguir segurar o ímpeto do Internacional, olha, eu acho que é fundamental pro Vasco segurar bem o início para depois dar o ritmo que ele quiser ao jogo. Vamos pegar um grande adversário? Vamos pegar um grande adversário. Mas o Vasco tem camisa, nós temos força, nós temos tradição e temos, acima de tudo, volto a dizer, um grande treinador na beira do campo. Alguém que já montou uma estratégia, alguém que estuda bem os adversários e, com certeza, o Vanderlei Luxemburgo já estudou demais o Internacional. Volto a dizer, até por superstição, Petição é muito de outro time lá, mas eu também sou um pouco supersticioso. Não vou dar placar nenhum, não vou arriscar nada. Acho que o Vasco pode vencer o jogo, mas volto a dizer, é um jogo dificílimo. E eu espero que você possa torcer com tranquilidade, como eu disse no início do vídeo. Separa aí a sua cervejinha, seu petisco, se você gostar. Ou então faça como eu. Concentre no jogo, torça muito, não se desespere. Futebol é meio de vida, não é meio de morte, é meio de diversão, para a gente poder se divertir. Acabou o jogo, tranquilidade, perdendo ou ganhando, estamos todos aqui na terra, é o que é o mais importante. Eu espero que você tenha uma boa partida, que você se divirta e que o Vasco possa nos dar uma alegria. E que depois você venha de novo aqui no canal Atenção Vascaínos, porque eu vou analisar, a gente vai ter um pós-jogo, com certeza, um pós-jogo de muita emoção, mas que a gente possa analisar, se Deus quiser, uma grande vitória Cruz Maltina. Curta esse vídeo, compartilhe, inscreva-se no canal, deixe a sua mensagem, é muito importante a sua opinião, para que a gente possa saber aquilo que você está pensando a respeito de Inter e Vasco, Vasco e Inter, já já no Gigante da Beira-Rio. Depois do jogo, a gente volta. Um grande abraço, turma! Bom jogo a todos! Tchau!